E no clima de Natal, a gente chega aqui para trazer para vocês mais uma arte, que é o boneco de neve que vocês votaram lá no Instagram, querendo que eu trouxesse eles para vocês. Então, sem demora, bora começar! Para começar a fazer o nosso boneco de neve, eu primeiro imprimo um molde que eu vou disponibilizar para você. Não vai ser pequenininho assim não, cada parte vai ser numa folha A4 e vai nascer essa belezura aqui, você unindo as partes. Bom, depois dessa parte pronta, a gente vai passar para a placa. Essa placa é aquela placa que eu falei para vocês, parece o isopor prensado, ela é uma placa de 5 mm e ela tem 1 metro de altura por 68 cm de largura. Ela não é a medida exata do boneco, então para isso eu vou precisar emendar mais um pedacinho de placa nela. Então eu passo o molde para a placa, pode usar uma coisa, um objeto pontiagudo, um objeto mais arredondado, você que escolhe, tá? Que vai facilitar na hora de você marcar a sua placa. Depois dela marcada, você vai precisar de um estilete afiado para você poder cortar a placa. O importante de você ter um estilete afiado é que a placa não vai ficar com rebarba. Ah, essa placa, se eu não falei o nome, ela chama Depron XPS. Ou você acha também como isopor pluma. Todas as sobras das placas, quando eu faço alguma coisa, eu guardo, porque geralmente eu vou usar em uma outra escultura, em uma outra brincadeira. Então, você pode fazer o mesmo, guardar para você reutilizar em outras coisas, tá bom? Então, depois que eu emendei essa parte, é hora de cortar. Bom, já expliquei do estilete, a importância dele estar bem afiado aí para vocês. É muito fácil recortar, eu acho essa placa mais fácil de recortar do que o papel pluma. É mais complicado o papel pluma. E aí, com as placas prontas, eu vou cortar tiras de 15 centímetros e 1 metro, né, que é a largura toda da placa. É, eu comprei uma placa também um pouquinho menor, que eu vou usar ela para fazer tiras, tá? E depois que eu fiz essas tiras, eu vou marcar ela de 1 em 1 centímetro. Então, para isso, eu vou passar o estilete devagar para que fique só um pouco cortada. Ela não corte até o final, ela não chega a cortar, tá? Ela fica grudada a parte de baixo da tira. E essas tiras aqui eu uso para fazer a volta inteira do boneco. Tanto para fazer a volta do boneco, quanto o chapéu do boneco. Para tudo você usa a tira e você vai cortando conforme as medidas. E o corte ainda é mais fácil, porque já está meio cortado, né? Então você vai fazendo isso até o final. A cola quente você vai usar para unir as partes. Para facilitar a colagem, você pode usar uma fita crepe para segurar a cola enquanto seca. Então você, nas partes, você pode ir usando a fita crepe para você não ter que ficar segurando até a cola secar. Você põe a fita crepe que ela segura para você, que facinho sai. E agora a parte que eu vou colocar é a parte do chapéu, aquela parte que eu falei para vocês marcarem, que não tem segredo nenhum. Depois de colocar dessa parte, é hora da gente inflar os balões. Eu vou usar balões de 6 polegadas e também inflados a 4,5. Vou recortar. Opa, antes disso. E nos moldes, se eu ainda não pus os moldes aqui, pede pra mim aqui nos comentários que eu vou mandar pra vocês, tá bom? Ou me manda um direct aí, que eu também envio pra vocês. Ah, já aproveita aí que eu estou fazendo aqui, você já curte o vídeo, já compartilha, deixa uma mensagem aqui pra mim, qual que é o próximo vídeo que você quer ver aqui no canal. E vamos voltar aqui pro serviço, pra mão no boneco, pra mão na obra, pra mão na massa. E vamos terminar esse boneco logo, né? Thank you.
Então, com os moldes recortados, aqui a parte do nariz, da roupa e dos olhos também. Então, você pode recortar tanto no papel quanto no EVA. E agora sim, é a parte da gente pintar o chapéu do boneco. Então, olha, o que vai definir a cor do chapéu? Você que vai escolher, tá? Então, você vai pintar conforme a cor que você queira. Se você quiser verde, você pinta de verde. Se você quiser preto, você pinta de preto. Eu vou pintar de cinza, porque foi a cor que eu escolhi, tá? Então, usa uma tinta para artesanato, uma tinta PVA. Pinta normalmente com pincel, conforme você queira. Não tem segredo nessa hora, não, tá bom? E depois dele todo pintado, é hora da gente deixar ele mais gordinho. E aí sim a gente vai colocar balões. Ah, lembra que no chapéu, como o chapéu é cinza, vou colocar balões cinza. Então, na parte do corpo, eu vou colocar balões branco. Ah, os balões foram inflados a 6 polegadas, a 4,5 polegadas. E você vai fazendo conforme você queira aí a medida dos balões, conforme o encaixe seu. Então, coloquei alguns aqui e depois eu fui arrumando, colando eles. Eu usei cola quente, sim, gente. Só que a minha cola quente é uma cola quente que tem duas temperaturas. Então, ela não fura o balão. Pode colocar sem problema que não fura. Mas se você não tiver uma cola com duas temperaturas, você fica de olho na sua cola, ela não pode estar líquida, ela tem que estar grossinha para que não fure o balão, tá? Porque a temperatura pode sim furar o balão, então você tem que usar a cola na temperatura bem baixa, então você vai ficar ligando e desligando na tomada aí, medindo a temperatura dela para não correr nenhum risco. Ou você use uma outra coisa para colar, tá bom? Uma cola, eu acredito que cola balão funciona, eu ainda não testei, mas eu acredito que ela funciona sim. Na parte do rosto eu usei balões menores, porque eu quis que ficasse um pouquinho mais fundo para eu colocar o olhinho e o narizinho. E no chapéu também eu enfiei a 6 polegadas e a 4,5 polegadas. E você também pode fazer uma coisa muito legal, que é colocar um gorro no seu boneco de neve. Vai ficar lindo, vai ficar um charme, eu garanto. O que você pode fazer de diferente nele também é colocar um gorro. Bom, e aproveita e me conta aqui nos comentários o que você achou, se você gostou do vídeo, tá bom? Quero ouvir sua opinião. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi muito legal fazer essa série de Natal. Então não esquece de curtir o vídeo, que eu vou trazer mais novidade pra vocês. Fiquem com Deus. Um beijo pra todo mundo e tchau, tchau!